Fala, galerinha! Trazendo notícias do mundo para vocês aqui agora. E o seguinte, uma bomba! Uma grande informação para você. Se você, especialmente você que está pensando em casar, se você está pensando em casar, eu quero que você pense muito sério antes dessa crucial decisão, dessa encruzilhada, né? Eu tenho experiência nisso aí. Um dos fundamentos do casamento está correndo o risco de entrar em extinção. Um dos fundamentos do casamento está correndo o risco de entrar em extinção. Se você pensou no amor, ah, sabe de nada, menino. Olha só, eu estou falando de dar o perdido. Já ouviu falar em dar o perdido? Perdidão? Pois é. Dar o perdido, o famoso perdidão, tá correndo, tá nos seus últimos dias de vida, tá correndo risco de extinção. Esse graal da sociedade masculina que foi passada de geração em geração pelos cavaleiros da Tábula Redonda, os cavaleiros do Zodíaco e essa galera toda do famoso PSC. PSC significa Protetores dos Solteiros Casados, é o famoso PSC. O perdidão. O perdidão tinha o poder mágico de oferecer aos homens masculinos, machos, machistas, o poder de se tornar solteiro, de pular de casado para solteiro. Pois é, mas uma espia chamada Dalila conseguiu, por meio de uma poção mágica russa chamada Chá de Chavasca, ela conseguiu tirar das entranhas do homem esse segredo, e aí ela compartilhou com a mulherada, e a partir daí então o perdidão ficou unissex. Os homens, muito criativamente, você sabe que homem tem uma criatividade enorme, eles conseguiram ter dois nicknames, eles conseguiram ter duas formas de poder disfarçar o perdidão, né? Que eles falavam que ia sair com os amigos. Ou então eles diziam que iam jogar bola. Então, quando o homem dizia que ia sair com os amigos ou que ia jogar bola, aí pronto, já sabia que tinha a possibilidade de um perdidão. O sair com os amigos não começou a dar muito certo porque a mulher podia checar, né? Podia ligar, jogar bola, ele não podia atender o telefone jogando bola, porque o perdidão é antigo, o perdidão é antes do celular. Então dava certo sair com os amigos, dava certo jogar bola porque não tinha celular, não tinha como checar, né? Hoje o cara fala assim: amorzinho, eu tô saindo com os amigos. Ela fala: pode ir, meu bem. Seu celular tá carregadinho. Eu me encarreguei de ver que ele tá carregado e eu coloquei dezão. Lembra quando colocava dezão no celular? Coloquei dezão no seu celular para, se eu precisar de você, se tiver alguma emergência, você tem crédito para me atender e para falar comigo. Então, aí o cara tava com um perdidão programado, mas ela deu o checkmate, ele acaba tendo que ir pombar e fazer um amigo de verdade. As mulheres, quando descobriram esse graal, a mulher é mais desenvolvida, a mulher tem as manhas, a mulher tem o gingado do emocional, da maturidade, então ela desenvolveu dois nicknamezinhos para os perdidão. Ela dizia que estava indo para o dentista. Ou então depois estava indo fazer a unha, né? Qual é o marido que vai proibir a mulher de cuidar de uma parte do corpo que dá prazer? Qual é o homem que vai proibir a mulher de cuidar de uma das partes prazerosas, né, do corpo que ele investe? Então a mulher fala: benzinho, tô indo no dentista. Ele fala: vai, amor, cuida bem do nosso patrimônio. Deixa todo o seu corpo ativo e operante. E aí o cara vai. Aí ele tenta ainda ser inteligente, ele vai e tenta usar a mesma, muito criativa. Ele fala assim: e eu me encarreguei de carregar seu celular pessoalmente, tá carregadinho, pus dezão para que, se eu precisar, eu te ligo. Mulher safa. Mulher joga xadrez, velho. Então, jogando xadrez, ela vai dar a rainha pro cavalo. Volta pro peão, e aí o peão em casa, achando que é rei, com raiva, fala: eu liguei pra você e você não me atendeu. E ela: se você já foi casado, você conhece a expressão. Eu ia falar com você com um trem na minha boca, rapaz. Aí
Você fica imaginando o que seria esse trem na boca e você prefere acreditar que é o motorzinho elétrico do dentista e que não é o motor orgânico. E aí, deixa eu passar pra lá. Pois é. A outra dobra que a mulher costuma dar é dizer que vai fazer a unha. Essa casa caiu, né? Se você acompanha a internet aí há mais de 10 anos, você deve ter escutado a história da Fabiola. Se você não conhece, joga no Google aí, dá uma googada na cruzada da Fabiola indo fazer a unha, você vai entender que a casa caiu. Então, machaiada aí, ó. Se você não conhece a história da Fabiola, da cruzada da Fabiola foi fazer unha e você tá caindo nessa ainda, assiste. É cultural. Mas fazendo todo esse background, eu queria falar com vocês sobre o Covid. Eu sou professor de português, então tudo tem uma malha temática, tá tudo contextualizado. Eu fiz uma conexão, aí vocês viram que tem tudo a ver tudo isso com o Covid. Eu peguei 5 vezes. Eu peguei 5 vezes o título de casado. Fui casado 5 vezes. Eu tô no quinto casamento. Aí eu vacinei, aí agora eu não pego mais casamento, né? Eu vacinei para não casar mais. Eu sou professor de dança e parece que ser casado comigo não é tarefa muito fácil. É a quinta tentativa. Mas como eu falei, eu já vacinei contra esse vírus e agora eu não pego mais, então é o último. E eu não dava o perdido, eu recebia, né? Mais uma vez aí o professor de português aí, não dava o perdido, eu recebia, né? Foi uma piada ótima e uma piada de antônimo. Eu recebia porque como professor de dança, eu desenvolvi uma das funções chamada personal trainer. Não, personal dancer. É a palavra americana, né? Então a gente diz que é um título internacional, uma profissão internacional. Personal dancer. Todo mundo dizia que era internacional porque é uma palavra em inglês, né? Mas o nosso português ele tem um anglicismo tão pesado, um estrangeirismo tão forte que a gente acaba achando que hot dog, outdoor, personal, prime, sex, Facebook, why so? Yes, no problem, fox you, whisk, boy, so, narrow. A gente acha que tudo isso é brasileiro. Mas não são. São tudo termos inglês, americanos, não americanos, né? São termos em inglês. Isso é outra besteira nossa, a gente acha que inglês é americano. O inglês americano é um dos inglês, né? O inglês mesmo vem da Inglaterra. E muitas vezes o significado tem nada a ver com o nosso significado que a gente dá aqui. Igual outdoor, tem nada a ver o nosso outdoor com outdoor inglês, né? Do inglês. Inclusive, personal dancer aqui na Austrália significa cara de sorte grande, mas isso aí eu vou falar no outro dia porque eu ainda tenho que voltar no Covid. Vamos falar sobre o Covid. Então, uma ex minha, que reclamava que nunca sabia de onde eu estava, arranhou meu carro todo. Porque eu estava malhando. Ela não podia fazer isso enquanto eu estava trabalhando, porque não seria justo arranhar o carro de um trabalhador. Ela fez isso enquanto eu tava malhando. Pois é, lembra, o meu dar o perdido era profissionalmente, né? Então, no meu caso, na verdade não era nenhum perdido, né? Porque eu tava realmente trabalhando. E eu trabalhava com mulheres. Então, eu trabalhava dançando, estava junto com mulheres. Isso para as minhas ex-esposas não era algo muito agradável saber que naquele momento eu estava em outros braços e ainda estava recebendo para fazer isso. Mas é trabalho, né? A gente tem. Tem gente que tem um trabalho difícil, né? A gente faz pela maior ciência. Então, eu estava lá trabalhando e, ao contrário da crença popular, professor de dança ou personal dance não pode ser pegador. Tem uns que são, mas não dura, porque é simples se você pegar, né? Diz que é onde você corta a carne e você não come a carne. Onde você faz o pão, você não come o bolo. Um negócio desse aí. Então você não pode comer da carne se você é açougueiro. Então se você é professor de dança, se você pegar a aluna, a aluna vai deixar de ser aluna e você recebe por isso, então você quebra. Então o bom profissional de dança, o bom professor de dança ou de qualquer algo personal,
ele tem que se manter na linha, porque senão ele não consegue progredir profissionalmente. Então eu era um cara, ainda sou, porque aqui na Austrália não tem personal dance. Eu era na minha, contido, mas a mulher não acreditava, porque ela não sabia onde eu estava, não tinha como me rastrear. E aí, se você não sabe o que é personal dance, depois você pesquisa aí, joga aí no Google. É um trabalho legal, a gente ajuda muitas pessoas, inclusive vencer timidez, melhorar a autoestima, pessoas com depressão e tal. Você dá uma aula particular de dança no lugar que a pessoa escolha. E como é que eu volto pro Covid, né? Como é que eu inicio a história do Covid? Eu comecei esse vídeo para falar do Covid, já tem 11 minutos aí e eu não falei dele ainda. Mas, então, eu vacinei. Né? Vacinei contra a febre amarela para poder vir aqui para a Austrália. Só que ninguém ficou sabendo. Por que que eu tô falando isso, né, velho? Lembra que eu te falei que eu domino a arte do português. Você tá vendo que tem tudo conexão, né? Vamos chegar lá. Mas ninguém ficou sabendo. Aí, bum, veio a pandemia. Aconteceu a pandemia no mundo. Começaram as novas perguntas, né? Não é mais quem sou eu, para onde vou, o que acontece depois da morte. Essas perguntas perderam a importância. A importância agora é: faz lockdown, não faz lockdown, usa máscara, não usa máscara, usa gel, não usa gel, faz isolamento vertical, não faz horizontal, faz 69, compra respirador, não compra, é coveiro, não é coveiro, foi a China, não foi os Estados Unidos. É a primeira onda, vai vir tsunami, é cloroquine, é alho. E aí então começa a corrida, o negócio fica sério, começa a corrida armamentista dos exércitos mais poderosos da Terra, que são os laboratórios químicos. Se você não sabe disso, pesquisa aí. Então os laboratórios químicos mais poderosos do universo começaram então a corrida atrás da vacina. Quem iria desenvolver a primeira vacina? Agora é um produtinho, meu querido, que tem venda certa para 7 bilhões de pessoas, tá bom? A gente não tá falando da TechPix ou de qualquer outro produto que vai vender para meia dúzia, não. A gente tá falando de um produto que, finalizado, tem 7 bilhões de compradores certos e ainda uma recompra, porque pode vir a segunda dose, a terceira dose. Então, um negócio certamente da China. Só funciona isso em português, se a gente traduzir não dá certo. Então, um negócio da China, então esses caras doidos correram atrás aí, mais de 20 tipos de vacina. E aí começaram então outras perguntas. Agora era: vai vacinar ou não vai vacinar? Não tem estudo para isso. Aí o Elon Musk falou assim: ah, mas todo mundo morre, né? Vai morrer de qualquer jeito. Aí foi dito isso aí também no Brasil. Aqui essa briga toda, vai morrer, se não for morrer de Covid, morre de outra coisa. Eu não vou vacinar. Então a vacina chega. E aí começa, a gente começa a ver no Brasil as carteiradas, né? O povo que estava dizendo que não ia vacinar começa a correr na frente. E um monte de gente do governo entrou na frente de idosos, de doentes, para ser vacinado primeiro, para garantir o que não queria, né? Com medo lá de vira jacaré ou não vira jacaré. Na hora, ninguém se preocupou com jacaré e já quis se garantir logo. Começou um monte de gente furar a fila, então de repente chega um número de mais de 1 milhão de mortos nas Américas por causa do Covid. Mais de 1 milhão de mortos. Mas essa ainda não era a tragédia. Agora chegou a tragédia. Dia 2 de agosto de 2021, primeira mão para vocês ainda que ainda não está sabendo. Para quem já está sabendo, não é primeira mão, mas para quem não está sabendo ainda, é primeira mão. Chega no mundo um novo termo chamado passaporte do Covid. É, amigo, a casa caiu. A casa caiu. Anos de liberdade, décadas de liberdade, centenas de anos do poder transformador do solteiro, do casado pro solteiro. O perdidão chega ao fim. Pois é. É o meia, eu chamo de 666. O passaporte do Covid é o 666, porque sem ele você não sai nas baladas, você não entra nos bares, você não viaja, você não sai com os amigos, você não vai no dentista, mulherada, você não vai fazer a unha sem ele. Com ele, todo lugar que você for, você pode entrar. Mas a sua entrada vai ficar registrada. É. O governo vai saber que você foi lá.
Quem trabalha no governo vai saber que você foi lá. Se eles conectar isso com o portal da transparência, sem o passaporte do Covid, você não pode ir para lugar nenhum. Não pode. O mundo vai ser dividido a partir de agora em quem tem o passaporte do Covid e quem não tem, né? Chamaria de passaporte da alegria, mas não vai ser da alegria. É passaporte do Covid. Porque sem o passaporte do Covid, você não pode ir para lugar nenhum. Com o passaporte do Covid, se você é casadinho, você não vai querer ir para lugar nenhum. Eu acho até que isso é a ideia da minha ex. Desculpa aí, pessoal. Que plano minucioso, né? Acabaram os perdidos. Isso sim merecia um protesto. Não pelo Covid, mas pelo direito dos perdidos.